Andas, cara. Era nosso. Foi? Yeah.
Olha,
Thank you.
Yeah.
Azul! Thank you.
Bastante combativo. Tentado melhorar o jogo com o jogo. Bora! Não é canto? Não. Não bateu no pé do outro? Não. Só ouviram um barulho? Esta bateu num carro. É minha emoção no fim. Pedro! Não, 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 não,
Bora, Lucas! Anda, Lucas! Leva! Ô, bola! Vai! Virou! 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 Vir
Ganhou o canto. Ah, mas não foi por causa disso. Vai, Lucas! Ganhar, fala!
Calma! Pressiona-te, pressiona-te! Vai lá, vai lá! Eu não ia. Para a semana é onde? Costa. Mas como é que se chama? Quem é? Os pescadores. Abre linha, sobe! Ei! Thank you.
Foi? Foi o outro ao cair, deu-lhe assim sem querer. Não. Ah, caiu o outro, caiu também e deve ter dado um toque no, aqui de lado. Quer dizer, essa parte depois eu já não vi, né? Não, isto foi o que o Mister me disse. Hã? Este? Ah. Já. Sobe! Anda, Luca! Acompanhar-se as
Peraí. Ok. Portanto, não estão cinco cartões? Sim. Isso tens, liga para os user service para eles abrirem o incidente para ver o que é que se passa. Está bem? User service. Tens o número? 91 955 1606. 06 06 1606. Sim. Nada, não foi mal. Tchau. Thank you.
Enorme. Eu disse para ir ao hospital, ou coisa assim, para, se calhar para levar ali um ou dois pontos. Thank you.
Entra, entra! Entra!
painel não está cá. Eu é que o trouxe, é que tem culpa. Inteiro. Hã? Inteiro. Inteiro. Oh, alguém que venha aqui de baixo à terça-feira. Venha aqui de baixo. Onde era o Lindóia? Thank you.
Francisco!
Não sei, eu parei já não sei quanto tempo é que está. Olha, nem desculpa, meu. Não sei o que é para tratar, é que vai mandar isso a matar os outros. Diz que o coice parece que um bocado não é mais confuso. Cuidado, João. Tá.
trying with all of my might, with only some words that we said. But I can't get you out of my head. Don't know how this went down. I'm not sure if I can stick around. I'm just trying to work it out.